princípio só havia mato, mato e índios, mar, sol, areia e montanhas que a tudo espiavam, do alto de si mesmas. Por toda parte os índios. Índios que conheciam o mar, o céu e a floresta, e os bichos que nela viviam. Índios que tinham seus deuses e chefes, e os saudavam com respeito e alegria. Índios que caçavam e pescavam. Índios que nadavam e dançavam, e que às vezes brigavam. Depois, pelo mar, vieram os homens brancos. Na baía, junto à foz de um rio, construíram uma casa. À noite, acendiam fogueiras, para mostrar a quem navegava que eles estavam ali, dispostos a ficar. Os índios espiavam os estranhos. Na sua língua, chamavam de carioca aquela casa esquisita, bem diferente de suas casas. Outros homens brancos vieram. Chegaram armados e, numa ilha, construíram uma fortaleza. Eles sabiam que aquele lugar já estava ocupado. Eles sabiam, mas eram teimosos e ficaram assim mesmo. Os donos da terra eram os índios, mas os invasores, isso é, os homens brancos que tinham chegado primeiro em suas caravelas e ocupado a praia, ficaram muito zangados com os homens brancos que chegaram depois deles. Armaram-se também e lutaram contra os teimosos intrometidos. Mas os homens da praia, a terra lhe pertencia. Eles custaram um pouco a encontrar um nome para essa terra nova. Finalmente, com o tempo, eles chamaram de Brasil. Nome de árvore muito bonito. Os primeiros homens brancos eram os portugueses. Os que chegaram depois eram os franceses. Os franceses, porque estavam mais fortes, sempre levavam vantagem nas lutas. Os portugueses estavam muito aborrecidos. Os chefes deles resolveram que precisavam ter um lugar de onde pudessem tomar conta do mar. Um lugar onde pudesse morar e também se defender. Foi assim que eu nasci. Um jovem português marcou na praia o lugar. Outros portugueses fizeram uma cerca alta de troncos de árvores. Construíram algumas casas e me batizaram. Meu nome todo é Cidade de São Sebastião do Rio de Janeiro. Isso aconteceu no dia 1º de março de 1565. Quando eu era ainda uma cidade bebê, vi coisas terríveis. Portugueses e franceses lutavam nas praias e se escutavam gritos de guerra e os ais dos feridos. Eu ficava abandonado. Por fim, os portugueses venceram. Os franceses foram embora, com raiva e com vontade de voltar, que fizeram mais tarde. Mas não deu certo e acabaram desistindo. Os vencedores, cansados, ainda cuidaram de mim. Procuraram outro lugar melhor no morro e me levaram até lá. Eu era uma cidadezinha pobre e sossegada. Eu gostava de ver os pescadores voltarem para casa com suas redes. Eu gostava de ver os soldados que tomavam conta de mim, como uma criança ou uma árvore. Eu fui crescendo. As casas se esparramavam pelos morros e perto das praias, mas era tudo muito desarrumado. As casas eram feias. A água vinha de longe, apanhada em jarras e potes. As ruas estreitas e sem calçamento tinham nomes esquisitos. De alguns eu gostava. Rua do Oratório, de Pedra e Rua Direita. Outros eu achava muito feios. Rua do Piolho, Rua Mata-Cavalos e Rua do Sabão. Mas sei que desde aquela época os cariocas já gostavam de mim. Muitas coisas interessantes aconteceram. Lembro-me de certas pessoas, lembro-me de certos fatos. Mas tudo acontece há tanto tempo. Lembro-me de quando apareceu o ouro. Vinha das minas de Minas Gerais. Fiquei um pouco rica, fiquei importante. Passaram a me chamar de sede do governo. Lembro-me de quando recebi visitas. Foi um corre-corre. Limparam-me e me enfeitaram. O rei de Portugal e sua corte vieram para cá. Ele foi muito bom para mim. Mandou fazer muitos melhoramentos.
calçamentos de ruas, fábricas, bibliotecas. Chamou artistas para me retratarem. Eu fiquei com ares europeus. Quando o rei, o nome dele era João, foi embora, levou tristeza. Ele gostava de mim. Era muito bondoso, mas a mulher dele, a rainha, ficou bem satisfeita. Confesso que achava antipática. Como sou uma cidade bem educada, não lhe fiz caretas nem malcriação. Lembro-me de que certa vez notei que havia muitos brasileiros importantes. Os brasileiros se separaram de Portugal e escolheram um rei só deles. Esse rei se chamava Pedro e gostava de mim. Ele era filho do outro rei, João, e pai de um outro Pedro, que também foi rei por muito tempo. O segundo Pedro gostava de viajar e conhecer os progressos do mundo. Tinha uma filha que ficava governando enquanto ele estava fora. Foi ela, a princesa Isabel, quem assinou a lei que acabou com a escravidão no Brasil. Isto sim é que foi um progresso, pensei. Logo depois, muitas coisas mudaram mais uma vez. Lembro-me que os brasileiros se cansaram de seu rei. Ele foi embora. Eu fiquei triste e chorei, mas aprendi que assim era preciso e me conformei. Desde então não houve mais rei algum, só presidentes. Vários. Passei a ser capital da República. Tive prefeitos que cuidavam de mim. Uns mandaram abrir novas ruas e avenidas. Outros me livraram de mosquitos e doenças. Certo dia, porém, reparei que havia um alvoroço. Escutei falar de mudança. Descobri que estavam fabricando uma nova cidade. Eu aí ia deixar de ser capital do Brasil. Fiquei muito sentida. Achei que não me queriam mais. Eu me senti velha, mas dessa vez não chorei. Não. Queria que soubessem. Não queria que soubessem. Fizeram a mudança. A capital do Brasil é Brasília. Passei a ser cidade e estado. Um estado bem pequenininho. Essa era a verdade. Chamado Guanabara. Tempos depois, outra mudança. Passei a fazer parte como a capital de outro estado maiorzinho, que tem o meu nome, Rio de Janeiro. Preciso dizer que gosto demais do meu nome. Nome de rio e de mês é lindo. Penso em todas as pessoas que em 4 séculos nasceram, cresceram, brincaram e trabalharam, construindo minha vida. Penso em dias de festas, no carnaval, no futebol. Penso nos pobres, nos desabrigados, naqueles a quem penso os caminhos distantes trouxeram até aqui. Penso na violência, sei que até um mal das outras cidades, mas o que me entristece muito, me dá vergonha até. Entretanto, procuro pensar positivo. Penso em tudo que existe de bom e foi construído pelo carioca, com tantas penas e tanto carinho. Penso no bombeiro sem nome que apaga o incêndio e salva a criança. Bem, hoje os habitantes voltam para escolher o governador do estado, o meu prefeito e os deputados e os vereadores, que devem trabalhar para mim e para toda essa enorme população que vive aqui. Quando chegou os tempos das mudanças, os cariocas notaram que eu tinha ficado meio sem graça. Eles cuidaram de mim com mais carinho, procuraram me fazer mais jovem. Outra cidade invejosa até falou que estava me fazendo operação plástica e natural. Eu sou uma cidade senhora que já tem mais de
400 anos. Desde então, a cada ano que passa para festejar meu aniversário, são preparadas muitas festas. Há um ar diferente nas ruas, nas coisas, nas pessoas. Eu sei que é por minha causa. Espero e fico pensando. Penso em você, criança, e a você eu digo, sou uma cidade feliz, porque amo meu povo. E ele soube fazer de mim uma cidade maravilhosa.